Vai do moço também. Vai, amendoim aí. Obrigado. Ai, amendoim. Oi, amendoim. O troco você pega no fim do espetáculo. Ai, amendoim torrado. A alegria dos velhos e das velhas também. Esse não é o circo, meu filho. Disseram que era luxuoso. Mendoim torrado. Vai, mendoim? Vai, mendoim, sai na casca. Sem sarco, sem sarco, quem é que vai? Vamos no outro, meu filho. Esse é muito ruim. Não, eu vou ficar por aqui mesmo. Às vezes o circo é ruim, mas o espetáculo pode ser muito bom. Vai, mendoim. Carga rápida. Vai, mendoim. Isso aí não é pra comer, é pra vender. Vai, amendoim. Vai, amendoim aí, ó. Vai, amendoim. Baleiro! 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 Vai, acaba! Vai, amendoim aí. Tem pouca gente, não? É, mas é cedo ainda, né? É que o pessoal aqui vem muito tarde, sabe? É, às vezes vem tão tarde que nem não vem. É lamentável que isso tenha acontecido. Vocês também não sabiam que outro circo vinha pra cá? Sabíamos, mas nós chegamos primeiro, né? E nosso circo, apesar de pequeno, demora muito mais pra armar. Eles vieram, nós não podíamos fazer mais nada. O resultado foi isso. Oh, desculpa, moço. Nós estamos trabalhando. Circo é lugar de palhaço mesmo. É, o ambiente aqui tá um pouco carregado, hein? Já percebi. Será que esse negócio vai dar casamento? Só Deus é quem sabe. Será que a gente pode dar uma volta? Aquele cara não é de nada. Se fosse a minha filha, eu não deixava sair. Um dia ela saiu comigo e quase o circo veio abaixo. Eu também levei ao cinema. Pelo amor de Deus. É, esse circo está virando uma bagunça. Acontece que eu falei com a Cláudia e ela me recusou. Preferia o sujeito da praça. Por que que ela te recusou, hein? Não sei. O que é que ela está pensando que é melhor do que você, é? Com quem então o senhor negou sua filha, meu filho? Eu recusei coisa nenhuma, eu nem sei se eles se gostam. Só seu filho não. Eu também propus casamento a ela, nem resposta me deu. Já que se abriram, fiquem sabendo que eu recebi a maior ofensa quando lhe falei de amor. Que amor? Vocês precisam criar vergonha na cara. Onde é que você viu quatro moços querendo casar com uma mulher só? Diabo, parece uma cachorrada. Vocês querem escolher marido pros outros, é? Pois ela tem o direito de escolher o homem que agrada a ela. Quem é ela para recusar os moços do circo? O que vocês fizeram? Tá bem feito, mas o que minha filha resolver também tá resolvido. É de manhã, vou trabalhar.